should be growing when I be telling the fibs. Now, you said your trust is getting weaker, probably cause my lies just started getting deeper. And the reason for my confession is that I learned my lesson, and I really think you ought to know the truth. Because I lied. O adversário, o Cruzeiro partindo. Pela direita, Thiago Ribeiro. Voltando em bloco, a equipe santista. Thiago no cruzamento, Eliandro antecipa. Teve que ser rápido. Disputa do Jonathan com o Alexandro. Thiago Ribeiro no meio campo, foi espertíssimo. Thiago conseguiu roubar a bola, lançamento para o Eliandro. Neymar, Eli Carlos por baixo, mandou no meio campo. Thiago Ribeiro no contragolpe, avança a equipe cruzeirense, colocou de lado, sofreu a falta o Thiago Ribeiro. A entrada do Zezinho, camisa 16, vai pro chuveiro mais cedo, Marquinhos, camisa. Conseguiu conter a descida do Santos, o Thiago Heleno, com o Pará. Já está no campo de ataque o Cruzeiro. Thiago Ribeiro, falta. Que a pessoa não quer, daí gera aquele desgaste, não é verdade? Trabalhar contra a vontade é sempre muito complicado. Já nos 46 minutos, o Cruzeiro, o Ed Carlos. Thiago Ribeiro. Pela frente, Luizinho. Chamou para a perna direita. Ribeiro, golaço! Gol! Um chute fortíssimo. Acreditou na jogada do Thiago Ribeiro. Bola no ângulo. Foi Nello Ranieri. Um lindo gol do Thiago Ribeiro. Para fazer um para o Cruzeiro. Zero Ipatinga. Paraná no desarme. Henrique colocou para correr o Farias. O campo tá molhado, o Farias vai chegar a tempo. Cruzou rasteiro o Farias, boa bola, o Alisson corta a luz, lindo! Gol! O Farias levantou a cabeça, tocou pro Alisson, também com visão de jogo, que corta a luz. Thiago Ribeiro teve o trabalho de chegar batendo. Foi competente o Thiago Ribeiro. Um para o Cruzeiro, zero para o Democrata. E aí, Léo? Golaço, golaço. A escapada do Farias pela esquerda. Lançamento. Dani. Tá aí o camisa 6. Jogou a bola no círculo central. O Democrata tem que ficar esperto aí. Olha só. Passe para o Thiago Ribeiro. Driblou o goleiro Vilar. Gol aberto. O segundo dele na partida, depois do belíssimo passe do René. Que presente do René pro Thiago Ribeiro. Bobeou geral o setor de meio campo do Democrata. O Vilar tentou ainda fazer alguma coisa, foi na base do abafa, e o Thiago Ribeiro tinha todo o espaço do mundo para driblar o goleiro. E com o gol aberto, estufar a rede do Democrata, o Cruzeiro amplia 2 a 0 para o Democrata. O Cruzeiro tem sido muito rápido no retorno ao ataque. Farias de primeira, o chute saiu mascado. Ele bateu certinho, gol! Thiago Ribeiro! Jacaré. Farias tentou, o erro do Farias resultou num belo passe para o Thiago Ribeiro, que de primeira sacudiu a rede do Democrata. 3 a 0. Leonardo Figueiredo. Cruzeiro encontra muita facilidade, além da competência lá na frente. Bom toque para receber de volta. O Alisson nas costas da defesa do Funote, bateu pro gol. Thiago Ribeiro. Gol! O Jacaré comemorando bastante. Posição legal do Alisson. Levantou a cabeça e mandou a bola nos pés do Thiago Ribeiro, que teve o trabalho de empurrar a bola para a rede. O Cruzeiro amplia, 2 para o Cruzeiro, 0 para o Funorte. Além da técnica do Cruzeiro, tem coisa. Thiago Ribeiro, deixada espertíssima para o Dudu. Chegou cruzando para a área, quase o gol contra. Golaço! Gol! O cruzamento para a área, se atrapalhou o Wellington Paulo. Quase o gol contra.
E o Thiago Ribeiro. 0 Cruzeiro. Léo Figueiredo. Mais um. Mais uma dentro da área do América. Montijo com a perna direita. Dudu. Primeira trave. Mandou para fora da área. Roger acionou na direita o Montijo. Novo cruzamento. A bola passou pro gol. Gol! A falta batida pelo Montijo. Posição legal do Thiago Ribeiro, que apareceu ali nas costas da defesa do América. A bola tocou nele e foi para o fundo da rede. O Cruzeiro empata. Um para o América, um para o Cruzeiro. Marcos Guiotti. Na jogada que o Cruzeiro mais executou nesse jogo, né? Foi o... Marquinhos Paraná. Toque para o Roger. Avança o Cruzeiro, já pedindo lá na esquerda, e recebeu o Thiago Ribeiro. Na frente dele, Michel Nunes. Ribeiro para o Roger. Montijo. O toque para o meio da área. Vai aparecer o Thiago. Gol! O Cruzeiro teve paciência, se manteve na área do adversário. Montijo. Visão de jogo do argentino. Do outro lado apareceu ele, Thiago Ribeiro. Bola na rede do Guarani. É o terceiro gol cruzeirense. Thiago Ribeiro. 3 a 1 para o Cruzeiro. Marcos Guiotti. O Cruzeiro não tem um atacante de área. Joga a bola no meio com o Henrique. Rola na frente com o Thiago Ribeiro. Arriscou de fora da área. Gol! Aos 44 minutos, Thiago Ribeiro sai do banco para aumentar a conta. 1, 2, 3, 4 para o Cruzeiro. 0-0 no Ceará. Roger. Para a bola no meio campo. Roger, lançamento. Alisson de cabeça. Montijo ajeitou. Thiago Ribeiro na área, no canto. Gol! Thiago Ribeiro. Pensa. Toca com Roger. O Roger carrega. Faz a jogada com o Alisson na frente. Toca consciente para o Montijo, que rola para o Thiago Ribeiro bater no cantinho. Muito bem tramado o gol do Cruzeiro, que abre o placar com 17 minutos de jogo. 1 para o Cruzeiro, 0 para o Guarani. Gol do Thiago Ribeiro, que é o artilheiro do Cruzeiro na temporada, com 10 gols. Também gostaria de mandar um abraço para o Santinho, que está se recuperando no hospital. Valeu! Vai chegando o Alisson, chuta cruzado, Thiago Ribeiro, gol! Vezes, o Cruzeiro precisou de só um chute pro gol, para botar a bola lá dentro. Jogada do Alisson, bateu forte, Thiago Ribeiro escora e manda a bola pro gol. Por outro ângulo, a arrancada do Alisson, a velocidade de sempre, teve tempo de olhar para a área. E o Thiago Ribeiro já ia passando da bola, conseguiu tocar. E sai para comemorar mais um gol dele na Libertadores. O Morales. Ele vem carregando. Bobeou. Chegou a ser desarmado ali pelo Gilberto. Olha só o zagueiro falhando. Falhou o Cortes. Botou na frente. Thiago Ribeiro ainda tenta mais um drible. Caiu e a arbitragem vai marcar falta. E agora finalmente vai sair o cartão, hein? Ribeiro, olha só a furada do Cortes. O Thiago Ribeiro disparou. Pena que não ganhou na velocidade do 4. O 4 ainda conseguiu se recuperar, mas é muito a equipe do Cruzeiro. O árbitro autorizou. Thiago Ribeiro bateu. Gol! Perna direita na bola. Por cima da barreira. Solio Munhoz. 1 para o Cruzeiro, 0 para o Nacional. Cruzeiro é quem domina e pode armar agora um bom contra-ataque. O Kleber já abriu lá no lado esquerdo. Aí o domínio do Thiago Ribeiro. Aí o homem que está destruindo o Nacional, Thiago Ribeiro. Pedro... Realmente, o time do Cruzeiro pode estar aí se fortalecendo, encontrando um caminho, um momento bom na competição. E vem de novo. Thiago Ribeiro tocou, vem o chute do Jonathan para a defesa do Munhoz. Que manda para escanteio, leva as mãos na cabeça o Jonathan. Passa lá na frente. Abertura errada do Regueiro, a recuperação do time do Cruzeiro. Quem sabe é o terceiro gol ainda. Thiago Ribeiro gira, leva para o meio, faz o toque de calcanhar. Linda bola, vem o chute cruzado. Marco Aurélio Souza ali ao lado do banco do Nacional. Josino Ribeiro acompanhando a movimentação ali no banco do Cruzeiro. Olha a jogada do Cruzeiro, Thiago Ribeiro bobeou a defesa, o toque. Gol!
O Thiago Ribeiro esperto, com um toque só entre as pernas do goleiro Munhoz, bota a bola no fundo da rede. 7 minutos, primeiro tempo de jogo. No primeiro cochilo do zagueiro uruguaio, Thiago Ribeiro. Toca para a área, Kleber domina, girou, Gilberto, pé esquerdo da bola, bateu, defende. Tá com muita vontade, muita correria nesses primeiros minutos. Principalmente pelo Cruzeiro, tentando imprimir velocidade. Olha o Thiago Ribeiro de novo, entrando na área em velocidade, busca o drible. A bola escapou do Kleber no placar. Gol do Thiago Ribeiro aos 7 minutos. Kleber, Fabrício, está recuperado ali da pancada. Bola para a área, Thiago Ribeiro! Cruzamento sensacional do Fabrício. Thiago Ribeiro, com um toque de cabeça, tira da jogada o goleiro Munhoz. Aos 22 minutos, outra vez aparece. Não mostra a repetição dos lances, o que pode gerar discussão, né? Torcida reclamar de lance polêmico. Aí o Thiago Ribeiro avançando, pegou com o pé direito! Ele chegou a patinar, mas teve tempo de dominar, bateu firme na bola, mandou no canto, fora do alcance do Munhoz. Thiago Ribeiro vai construindo a vitória sozinho. A bola ainda quicou depois de passar pelo Munhoz e morreu no gol. Uma, duas, três vezes Thiago Ribeiro. Oscar Morales tenta começar tudo de novo lá no campo de defesa nacional. Cruzeiro pressionou na saída de bola e tomou. Thiago Ribeiro tenta passar pela marcação, vai embora, tá valendo. Torcedor do Cruzeiro gosta. Jonathan na direita, enfiou a bola no meio da área. Ribeiro mostra muita saúde, hein? Thiago Ribeiro vai pegar daí, de fora da área. E a bola queima nas luvas do Munhoz, que defende em dois tempos. É impressionante o que está chutando neste ano o Thiago Ribeiro. Ele está pegando com muita facilidade na bola. Você viu aí a violência com que a bola saiu e a distância dele era muito curta, né? É um... Marquinhos Paraná. Aí de passe. Mas pela direita, agora chegada com o Kleber. Com a bola dominada, ameaçou bater, fez o passe. Thiago Ribeiro bateu cruzado! Número 11, recebendo o passe do Henrique e batendo cruzado no cantinho do goleiro Prieto. Que chute bem colocado do Thiago. Que bom o passe do Henrique. Finalização precisa do Thiago Ribeiro. Aqui no Sport TV, o Corinthians faz a sua primeira partida contra o Racing do Uruguai. E no mesmo horário para você tem Flamengo e Universidade Católica. Inversão ali do Thiago Ribeiro, mandando a bola para a direita. No domínio do botão de primeira, tenta acelerar, dar velocidade, né, no toque de bola, Roger. Thiago Ribeiro. Mais uma vez o Jonathan. Diego Renato pedindo bola pela esquerda. Bela bola enfiada para dentro da área. Limpou o lance, bateu, o goleiro defendeu. No chute do Thiago Ribeiro. Lance absolutamente normal. Estava distante e resolveu parar o jogo. E a gente vai vendo uma bela chance desperdiçada pelo Cruzeiro. Brilhou também. Cidade dele. Vem Cruzeiro, e o toque errado agora do Henrique, né, pro Thiago. O Thiago Ribeiro ainda tenta chegar, brigando pela bola, recuperou. Valeu a briga ali do Thiago Ribeiro. Fez o recuo, até o Cruzeiro foram para dentro da área, o Roger faz o levantamento, toque de cabeça, a bola vai pela linha de fundo. Thiago Ribeiro apareceu ali para tocar de cabeça. Você vai vendo o levantamento do Roger. E como conseguiu subir até o corpo, entregou para o Santiago Silva, que foi desarmado. E aí o Cruzeiro chega no contra-ataque. Thiago Ribeiro pela direita, Kleber na área. Thiago Ribeiro passou pelo marcador, chega com 4 Cruzeiro. Bola para trás, Kleber bateu de primeira. Montou a jogada, foi bonita, foi bem trabalhada pelo Thiago Ribeiro. Tocou para o Kleber, mas ele pegou fraquinho na bola. E a bola bateu no Gilberto. Aí o toque de cabeça. Thiago Ribeiro ganha do marcador. Agora está desarrumada a defesa do Vélez. Kleber domina. Gilberto passou. Kleber emendou de fora da área. É, deu para ver aí de novo, hein? Thiago Ribeiro. Cruzeiro já está lá no ataque de novo.
Fez o cruzamento para o Kleber, se esticou e não conseguiu achar. De Deus e aquele que ele veio lá de trás driblando todo mundo. Thiago Ribeiro bateu de fora na área, o chute forte, a bola pela linha de fundo. Dores. Cruzeiro já já vai trocar Thiago Heleno por Gil. Olha o lançamento com o Thiago Ribeiro, condição legal. Já está na área o Thiago Ribeiro. Limpou para bater, tentou rolar, ficou com a bola, brigou por ela, bateu no canto. Gol! Thiago Ribeiro! Do Cruzeiro! Minutos do primeiro tempo, insistiu na jogada o Thiago Ribeiro, bateu no canto, fora do alcance do Montoya. Comemora o Thiago Ribeiro, comemora o Dino, entrou na área o Marquinhos Paraná, tenta bater, foi travado. Foi levando, foi carregando a bola o Kleber, outra vez o Kleber reclama da arbitragem. É, mas nessa aí eu acho que foi, viu? Quando ele... E ele vai trabalhar de novo. Chega ali o Thiago Ribeiro, chega na frente, Otamendi dando combate. O Thiago Ribeiro tenta passar por dois, brigou pela bola. Contra dois marcadores, fica difícil, mas ele insiste, batalha. Até que... No meio campo, Zapata. E aí faz o seu papel, a torcida do Cruzeiro vai. E agora vê o time arrancar no campo de ataque com o Henrique em velocidade, na saúde. O Henrique, bola com o Thiago Ribeiro, avançou, tocou para o meio, Kleber! Chegou ao Kleber na pequena área. Veja aí, o passe do Thiago Ribeiro. E o Kleber se esticando com o Cruzeiro de novo no ataque. Diego Renan, Thiago Ribeiro. Cruzeiro chega bem. Bola para o Kleber na área. Kleber, Kleber, Kleber. Gol! No segundo tempo. Olha a bola que enfiou ali o Thiago Ribeiro. E o Kleber ficou frente a frente com o goleiro. Nem deu tempo do Montoya reagir. Bola no fundo do gol, 3 para o Cruzeiro, 0 para o Vélez. Funciona de novo.